Estamos de volta ao Big Festival 2021. Eu sou a Nive Stefan. Que honra estar aqui com vocês mais um dia. Lembrando que todas as nossas palestras têm tradução simultânea em inglês e português. Se você quiser acompanhar em outro idioma, é só acessar nimo.tv/bigfestival. If you are watching us in Portuguese and would like to follow in English, just go to nimo.tv/bigfestival and choose the link with the right language. Aqui no Big Festival, além dessas palestras fantásticas, você vai conhecer lançamentos, ganhar brindes e cupons e encontrar um monte de influenciador bacana. É só acessar bigfestival.com.br para ver o mapa do evento. Você também vai poder fazer perguntas na maioria das palestras através do chat ou usando as nossas hashtags BigFestival2021 e Jogue no Big Festival. Vamos então ao nosso painel. Brasil lidera transformações globais de games e real-time 3D. Para apresentar esse painel, a gente vai receber o Alexis Hockenbeck, CEO do Compasso UOL, e o André Vicenzi, do Compasso UOL. Tudo bom, pessoal? Olá, tudo bem? Olá. Olá, boa noite. Boa noite, pessoal. Tudo certo? Fiquem à vontade, o palco é de vocês. Bom, muito obrigado. É um prazer para a gente estar aqui. André, acho que você vai projetar aí alguns slides, né? A gente veio aqui hoje para poder dividir um pouco com vocês da nossa visão aqui de como o Brasil pode desempenhar um papel importante nesse novo mundo que a gente está vivendo. E a gente acha que as tecnologias de gaming e real-time 3D elas podem ser uma alavanca importantíssima para esse papel de protagonismo nosso nesse mundo digital que a gente cada vez mais está imerso. E, então, o André e eu estamos aqui hoje para compartilhar um pouco com vocês sobre como é que a gente está olhando para isso e que oportunidades a gente vê para todos nós, para os talentos brasileiros dentro desse universo. Pode passar o próximo slide aí, André? Eu acho que a primeira coisa que a gente tem falado muito aqui, e a gente faz aqui pouco mais de um ano, que a gente está vivendo uma realidade social totalmente diferente, a gente olha para trás e a gente fica pensando o que a gente aprendeu ao longo desse caminho. E uma das coisas que a gente pensa muito aqui é que esse mundo novo que a gente está vivendo, a gente precisa olhar para o que as novas tecnologias estão nos ensinando. E a gente tem aqui um pensamento de que o mundo dos games ele cria inúmeras novas possibilidades que eu acho que todas as outras indústrias, todos os outros setores da economia estão querendo aprender e se apropriar. E eu acho que o primeiro aprendizado que os games nos trazem, que esse mundo dos games nos trazem, e eu aqui acho que eu sou mais velho que a maioria de vocês, mas eu tenho filhos adolescentes e eu vejo que a vida deles hoje, a vida social deles, ela acontece muito ao entorno dos jogos e dentro dos jogos, né? Enquanto eles estão lá jogando Fortnite ou algum outro jogo, eles estão, na verdade, interagindo e socializando de uma forma que talvez as pessoas de outras faixas etárias não compreendam, mas essa é a nova realidade que a gente está vivendo. E aí, eu acho que pode passar aí, André, as experiências sociais imersivas, que é como a gente está denominando esse novo jeito da gente conviver socialmente, elas estão muito ligadas à forma como se opera nos jogos, né? E a gente não é uma empresa que nasceu no mundo dos jogos, a gente nasceu no mundo da criação de plataformas digitais para empresas da economia tradicional, que precisaram, nesses últimos anos, se reinventar para sobreviver. E a gente percebe que essas empresas ainda estão aprendendo a lidar com esse novo momento e que elas estão começando a reconhecer que todas as tecnologias de realidade virtual, realidade aumentada, realidade imersiva e tudo aquilo que existe no mundo dos jogos começa a tomar forma numa outra escala nas outras indústrias, nos outros setores da economia. A gente fala muito aqui na Compasso UOL, a gente tem muitos clientes que operam plataformas de comércio eletrônico há bastante tempo, e a gente percebe que o comércio eletrônico, por exemplo, ele ainda é muito simples, né?
ele não se sofisticou a ponto de utilizar o potencial das tecnologias de real-time 3D, como a gente imagina que ele pode se apropriar, e isso cria todo um novo mundo de possibilidades. Pode passar aí, André? Eu acho que a primeira constatação que a gente tem é que a gente está num novo mundo e a gente carrega aqui o peso, né, desse ano de pandemia, de tantas coisas que a gente aqui no Brasil, especialmente em outros lugares do mundo, a gente está vivendo, sendo impostos aqui a uma nova forma de viver que nos traz muitas limitações. Mas, ao mesmo tempo, a gente olha para isso e a gente olha para todo esse cenário horrível de pandemia e todas as implicações pesadíssimas, né, na capacidade das pessoas de terem uma vida mental saudável nesse momento que a gente está vivendo. E a gente percebe o quanto isso tudo é ruim, mas, ao mesmo tempo, a gente tenta olhar aqui para as novas oportunidades que estão surgindo, e a tecnologia, e especialmente as tecnologias de realidade imersiva e as tecnologias ligadas aos jogos, elas têm nos ajudado a criar uma reprodução desses ambientes sociais. E isso representa um mundo gigantesco de novas oportunidades, que eu acho que a gente está só tocando a superfície, a gente não começou a explorar isso nem um décimo daquilo que a gente poderia estar explorando. E nesse momento que a gente está vivendo, a gente enxerga que essas oportunidades elas são globais, elas existem no mundo inteiro, né? A tecnologia ela está transformando as empresas, as sociedades, os países no mundo inteiro. E aí a gente se pergunta, pode passar aí, André, o que, que tem para o Brasil nisso, né? Onde é que nós, brasileiros, aqui que sempre fomos seguidores da tecnologia, né? A gente viu o Vale do Silício nascer, a gente viu as tecnologias de segurança de se desenvolverem em outros lugares do mundo, a gente viu a indústria de TI nos anos 90 se fortalecer na Índia, e o Brasil nunca teve protagonismo dentro desse contexto do mundo de tecnologia. E a gente aqui, a gente é brasileiro com muito orgulho, a gente é de um grupo, né, o Grupo UOL, que é um grupo muito ligado ao Brasil. A gente acredita muito no Brasil e não é por causa desse otimismo nosso, mas sim porque a gente está vendo um momento novo acontecer. Na hora que a gente junta o mundo digital da tecnologia com o mundo criativo, o mundo dos sonhos, das ideias, dos filmes, a gente junta essas duas coisas, a gente tem uma combinação que é uma combinação nova no mundo, né? Esses mundos eles existiam de formas separadas. O mundo da tecnologia nos anos 70, 80, 90 evoluiu como um mundo muito ligado a desenvolvimento de software. O mundo da criatividade andou em paralelo a isso, e nesses últimos anos, nessa última década, esses mundos eles têm convergido. O mundo do marketing, o mundo das ideias criativas, o mundo da inovação tecnológica, eles têm se conectado cada vez mais, e a gente acha que essa é uma oportunidade única para o Brasil, porque diferente de outros momentos, o perfil do talento que o mundo novo que a gente está vivendo requer, a gente acha que ele tem um fit perfeito com o nosso jeito brasileiro de ser, o nosso jeito versátil, o jeito que encontra a solução para os problemas, né? A gente trabalha já há muitos anos com projetos com pessoas de outros países e a gente percebe o quanto o brasileiro é diferente. E eu acho que esse é o momento que a gente tem, pode passar aqui, André. A gente acha que é um momento em que o Brasil começa a ter uma oportunidade de realmente ser líder em alguma coisa dentro desse mundo de tecnologia, e a gente acha que esse mundo que se acelerou com a pandemia, esse mundo digital, imersivo, que precisa da socialização nessas tecnologias criativas, é um mundo propício para o talento brasileiro florescer e poder ocupar espaço no mundo. Aí, André, pode passar rápido agora? Eu vou fazer rapidamente aqui um pequeno overview sobre o que a gente tem feito nesse contexto. A gente é uma empresa do Grupo UOL, somos um dos fundadores. A gente tem uma missão de construir experiências digitais, ajudar os nossos clientes a crescerem, mas no fim da linha, o que a gente quer é melhorar a vida das pessoas.
seja dos nossos colaboradores, seja dos consumidores, dos nossos clientes. Pode passar, André? Esse mercado de transformação digital, onde a gente está inserido, é um mercado que está crescendo de uma forma brutal. São 2,3 trilhões de dólares esperados para o ano de 2023, crescimento de mais de 60% em relação ao número de hoje. E nesse mundo, pode passar aí, André, a gente tem uma capacidade hoje de atuar globalmente. A gente aqui na Compassual já tem... todos os nossos delivery centers são no Brasil e a gente tem uma atuação global. Hoje somos mais de 3 mil desenvolvedores, todos aqui no Brasil, atendendo clientes de todo mundo em diferentes disciplinas. Pode passar, André? A gente tem... Toda a nossa estrutura está dividida em Innovation Studios e a gente montou essa estrutura de estúdios para criar essa conexão com as tecnologias de ponta. E o próximo slide ele mostra aqui como a gente está distribuído. A gente tem hoje, são 22 estúdios. O estúdio de gaming e 3D Real Time Technologies é um dos estúdios que mais tem crescido nesse último ano. O André é o head dessa operação dentro da Compasso. E a gente tem feito investimentos, pode passar, André? Importantíssimos, através de um programa para formar gente. A gente sabe que o mercado é carente de profissionais com os skills nas tecnologias que o mercado está demandando. A gente vê aí as empresas de fora do Brasil vindo buscar talento aqui. A gente quer ajudar a desenvolver o mercado local, a gente quer que esses talentos fiquem aqui, que eles nos ajudem a fazer essa indústria crescer no Brasil. A gente tem esse ano 600 bolsas de estudo, muitas delas no mercado de games e tecnologias 3D, que a gente concede junto a 30 universidades parceiras nossas para ajudar o ecossistema a formar essa mão de obra. Pode passar, André? A gente trabalha muito próximo hoje de grandes players globais, entre eles a Unity e Unreal, são os nossos dois principais universos aí de trabalho em cima das tecnologias de gaming e 3D. E a gente tem feito esse trabalho dentro de uma cultura colaborativa com as universidades, com as empresas de tecnologia, com os nossos laboratórios, para criar essa inovação para os nossos clientes. Pode passar, André? A gente alimenta esse sonho grande de tornar o Brasil um player global dentro desse contexto, e eu vou passar para o André aqui poder falar um pouquinho desses programas que a gente tem construído de formação de talentos, especificamente na área de tecnologias de games. Boa noite, pessoal. Obrigado, Alexis. Bom, primeiramente, é uma felicidade estar aqui no evento. Eu venho acompanhando já há alguns anos. Sempre fui apaixonado por games. Acompanhei aí a Nive apresentando uma pá desses eventos também. E quando eu entrei na Compasso, né, em agosto do ano passado, eu já estava na área de TI ali. Comecei a minha carreira desenvolvendo games. Desacreditei durante um tempo de que conseguiria decolar com isso aqui no Brasil. E aí o destino me colocou aí na trilha da Compasso All. E, gente, não é porque hoje eu trabalho lá, não. Eu sou a pessoa mais suspeita do mundo para falar, mas onde é que eu poderia imaginar um guri que na época estava com 23 anos, né? Hoje eu estou com 24, que eu entrei como desenvolvedor, tive a oportunidade de crescer, de chegar lá na diretoria, de chegar para o Alex, largar umas ideias malucas assim, cara, por que a gente não entra no mercado de games? É um mercado que está crescendo, é um mercado que tem potencial. A gente já tem toda essa estrutura da Compasso All com expertise, com toda a estrutura por trás, já na área de tecnologia. Então, a gente estaria expandindo para um novo Innovation Studio, né? Como o Alex falou. A gente já tem essas estruturas. Então, a gente tem Innovation Studio focado em inteligência artificial, em mobile apps, em big data. Por que não a gente criar um novo setor voltado para games? Né? E como é que eu poderia levar essa visão para eles? Em primeiro lugar, eu queria deixar claro que não era apenas games, né? Não eram apenas jogos que têm o seu valor, mas eram experiências, novas experiências que a gente poderia trazer. Hoje, a gente tem um setor muito forte na empresa de e-commerce, como o Alex falou. Como é que a gente poderia associar isso que a gente já tem tão forte a tecnologias usadas no mercado de games? A gente tem visto outras indústrias, né, como arquitetura, automobilismo, engenharia, usar esse tipo de tecnologia para
para suas soluções, né? Seja outras empresas treinando ali, às vezes, sua inteligência artificial que vai ter no carro autônomo através de alguma dessas ferramentas. Hoje, a gente tem mais de 50 pessoas nesse setor, na empresa. É um número pequeno comparado aos 3 mil que a empresa tem de desenvolvedores, mas a gente cresceu bastante rápido, tem pouco tempo aí que a gente está com essa iniciativa. O programa de bolsas e Fast Track tem ajudado bastante, porque quando a gente chega nas universidades, assim, é inevitável. A gente poderia chegar como a gente chega com inteligência artificial, mobile apps e tal, mas assim, o rockstar da área que mobiliza todo mundo é games. Quando a gente fala que vai fazer um programa onde a gente vai estar trazendo esses estudantes para passar 3 meses com a gente, recebendo essa bolsa apenas para estudar, tendo contato com a galera que já é sênior, que já é fera, que está desenvolvendo tecnologias reais, aplicações reais no mercado, acaba fazendo maior sucesso, né? E aí a gente tem uma parceria muito forte. Hoje eu vou citar um pouquinho mais da Unity aqui, que a gente tem uma parceria muito, muito forte com eles. Eles estão com a gente não só do ponto de vista técnico, mas do ponto de vista de ajudar no todo o desenvolvimento desse negócio. E nessa formação, né? Nessa formação de novas pessoas no mercado, a gente entende que não existe pessoa suficiente no mercado na área de tecnologia. Hoje a gente tem mais de 200 mil vagas abertas na área de TI, não estão sendo formadas pessoas. Então, é através desse programa de formação da gente que a gente pode contribuir com isso, né? Então, a gente tem aí formação na área de artista 2D, artista 3D, em Unity, Unreal, com as mais diferentes frentes, né? Então, sendo um aluno dessas universidades parceiras e a gente lançando o nosso programa lá, o estudante acaba tendo contato aí com modelagem 3D, programação, game design, technical art, enfim, todas essas áreas que permeiam o desenvolvimento. E para finalizar aqui, nosso papo rápido, nós estamos com vagas abertas para game designer, programador, digital illustrator, technical art e artista 3D para modelagem e animação. Então, procurem aí na internet, Gupy, Compasso, vocês vão achar, tá lá, Talent Pool. Se inscrevam nas nossas vagas. Vou passar de volta para o Alexis aqui para finalizar nossa apresentação. Um abraço. Legal, obrigado, André. Muito legal, eu fico super orgulhoso aqui quando o André conta desse trabalho que a gente tem feito, investindo em formar a gente, porque a gente acredita muito nesse nosso papel social aqui de ajudar a desenvolver esse mercado, de ajudar a desenvolver o Brasil, e a gente acha que há realmente um espaço único nesse momento no mundo para ser ocupado pelo talento brasileiro. Então, a gente está muito contente de estar aqui junto com vocês no evento, estar contando um pouquinho do que a gente tem feito. A gente é novo na área, a gente quer ajudar esse ecossistema, a gente quer ajudar o mercado a se desenvolver. E eu recebi aqui algumas perguntas, eu vou escolher aqui algumas que vai dar tempo de responder. A primeira delas é uma pergunta de como que um estúdio de games pode trabalhar com a Compasso. Bom, tem N possibilidades, mas eu acho que a principal são parcerias, porque a gente tem um volume de clientes com demandas as mais criativas que vocês possam imaginar, e a gente tem sido demandado por apresentar ideias, apresentar soluções. Então, se vocês entrarem no site da Compasso, vocês vão ver alguns dos nossos clientes, a gente tem cases listados lá. Qualquer estúdio de games aqui no Brasil que olhar para algum cliente nosso e achar que tem alguma ideia bacana que a gente pudesse levar para esse cliente de alguma solução inovadora, de alguma nova plataforma, de algum novo jogo, de alguma nova utilização da tecnologia de jogos no negócio desse cliente, a gente imediatamente senta, discute, faz uma parceria e vê como a gente pode trabalhar juntos nessa oportunidade. Uma outra pergunta que surgiu aqui é se a gente tem interesse em investir em estúdios e jogos. Sim, a gente tem. A gente tem investido nesse primeiro momento em a gente se ambientar, a gente conhecer o ecossistema, a gente contribuir com o ecossistema. A gente teve esse cuidado de começar a jogar aqui esse mercado
contribuindo na formação de mão de obra, que a gente acha que é muito importante, mas a gente, obviamente, à medida que as nossas demandas, especialmente demandas de fora do Brasil, continuem a crescer, a gente não tem braço suficiente aqui dentro da nossa estrutura para conduzir todas as demandas que a gente está vendo que vão chegar. Então, a gente está se preparando aqui para desenvolver mercado fora do Brasil cada vez mais, clientes internacionais, nos mercados especialmente americano e europeu, onde a gente já tem operações e já tem clientes, mas sempre com a ideia de fazer esse trabalho ser desenvolvido a partir aqui do Brasil. E aí a gente tem a oportunidade, sim, de investir em startups, em empresas um pouco maiores também, que possam nos ajudar a acelerar esse crescimento, seja diretamente em tecnologias de jogos, seja em tecnologias de jogos ou real-time 3D aplicáveis a outros setores da economia, como o André mencionou. Então, eu acho que aqui a gente cobriu, eu não sei se a gente ainda tem tempo. Tem uma outra aqui. Você quer se responder é possível conseguir? Pode ser. Se é possível conseguir uma bolsa de estudos. Hoje a gente lança os nossos programas de bolsa nas universidades parceiras, né? Onde a gente faz uma parceria, a gente conversa com os coordenadores, fala da nossa proposta e a gente, em parceria com as universidades, faz esse programa. Tem alguma outra pergunta aqui? Tem uma outra pergunta, né? Como fica a contratação? Hoje, a gente tem para esse ano, são 600 bolsas anuais que a gente concede. Das 600 bolsas desse ano, a nossa taxa histórica é de aproveitamento de 70%. Então, a gente prevê, provavelmente, desse ano, dos 600 bolsistas, a gente vai acabar contratando como colaboradores nossos, ao final do programa, aproximadamente 400. Isso não é só em games, isso envolve as outras áreas que o André falou, de inteligência artificial e data analytics, mobile apps e assim por diante. Né? O tempo nosso está estourando, tem uma última pergunta aqui. Se a gente tem interesse em trabalhar em jogos de entretenimento, sim, a gente tem as mais diversas iniciativas. A nossa atuação é super ampla, a gente quer ter as nossas soluções de jogos para o mercado e a gente quer servir os nossos clientes com esse conhecimento, com esses skills, para entregar soluções de inovação e disrupção dos negócios de outros setores da economia, usando o conhecimento do mundo de jogos e de real-time 3D. Então, acho que a gente conseguiu aqui responder a maior parte das perguntas, tem algumas outras parecidas, mas acredito que a gente tenha passado o nosso recado, acho que o nosso tempo estourou. Eu agradeço a todos, super obrigado pelo espaço, pela oportunidade e procurem a gente está aqui para poder fazer parcerias e trabalhar com vocês. Muito bom, muito obrigada, pessoal, obrigada Alexis, obrigada André. E eu preciso falar que o André comentou ali que... Eu me senti a tia do rolê, ele falou, eu cresci vendo os eventos de game rolando e a Nive apresenta da maioria deles. muito obrigada aí pela menção, me senti honrada aí. Muito obrigada, pessoal, foi incrível a palestra de vocês. E a gente vai para um breve intervalo e volta já com a tão aguardada premiação do Big Festival 2021. Não sai daí!